resguardar aí a vida útil do motor da moto, eu estou decidindo agora somente trocar na concessionária. R$48 o óleo original, um óleo que foi produzido aí, fabricado, projetado para o motor da 160, né, que é o viscosidade 10W30. Então, poxa, eu vou questionar aí a expertise dos engenheiros, não vou, né? Se bem que o motor também é muito bom, claro, quando original. Mas como eu já disse e repito, os que eu comprei vieram com embalagens diferentes. Um veio com aquela impressão da embalagem de má qualidade. Certamente, se for um original, não vai ter uma qualidade de impressão da embalagem de má qualidade. Do outro eu comprei, nem veio com aquele bocalzinho de borracha, só veio na boca da garrafa lá do óleo aquela proteção de alumínio e só. Cara, muito estranho, aí, enfim, não vou arriscar.